Olá, caros estudantes. Bem-vindos a mais uma disciplina do seu curso. Nesta videoaula e no caderno de estudos, vou procurar apresentar conteúdos que possam permitir a você compreender, praticar e ser multiplicador do uso da cartografia e das novas tecnologias no processo de ensino-aprendizagem em geografia. Esta disciplina aborda alguns fundamentos teóricos da cartografia, como acontece a representação e a comunicação cartográfica, quais são os produtos dessa ciência, e as novas geotecnologias que podem auxiliar o processo de ensino em geografia. Por exemplo, você já reparou a quantidade de mapas, imagens aéreas e de satélite que estão em todo lugar? Principalmente nos livros e nos sites? E o GPS que já está chegando aos carros? E até para monitorar as rotas de animais migratórios? Mas se nós não soubermos como usá-los, será apenas objeto sem sentido. Estes são apenas alguns exemplos das aplicações da cartografia e das novas tecnologias aliadas à educação geográfica. Para que você possa compreender esse processo e depois utilizá-lo em seus projetos profissionais, essa disciplina será dividida em quatro capítulos principais. No primeiro, a gente abordará a Terra, como ela se insere na cartografia, que é a base para entendermos as novas tecnologias de representação. Veremos como podemos transformar, medir e avaliar as informações da Terra, que se apresentam numa forma esférica e em formações planas, como nos mapas. No segundo capítulo, falaremos como essas informações estão ligadas a uma linguagem cartográfica, cheia de signos que compõem o que chamamos de alfabeto cartográfico. Já no terceiro capítulo, entraremos no aspecto do ensino da cartografia escolar, para apoiar o ensino fundamental de geografia. E no quarto e último capítulo, iremos tratar das novas tecnologias aliadas à cartografia, no âmbito escolar e falando do geoprocessamento, que é a grande mãe das tecnologias digitais. É no momento, como nós conhecemos o sensoriamento remoto, a fotogrametria, o GPS e o Sistema de Informações Geográficas, o famoso SIG. E no final, apresentaremos alguns sites e programas que você poderá acessar como base nessas geotecnologias. Enfim, esta disciplina pretende te ajudar a compreender a ser mais um multiplicador do uso da cartografia e das novas tecnologias na sua atividade profissional.